Mas aí eu fiquei com uma dúvida aqui. Qual que seria então a diferença entre faculdade de contabilidade, mais focada nessa pegada sua de analisar, falar que o erro está aqui, e de uma faculdade de administração? Ou não a Tá. faculdade, a área de atuação? Cara, isso é uma dúvida de muitas pessoas, viu, Matheus? Porque tanto é que o primeiro, acho que do primeiro ao terceiro semestre, as disciplinas de contabilidade e ADM são iguais, velho. São iguais. Só que aí a contabilidade entra mais nessa parte que eu te falei. Entra mais na parte de controle, né? Entra mais para a parte das finanças do negócio, né? A administração, ela vai mais para a parte estratégica, não, de planejamento, né, de metas e organização empresarial, vamos dizer assim. A contabilidade ela vai para um caminho mais financeiro, estratégico, de controle patrimonial, vamos dizer assim, de controle dos bens da sua empresa, do controle das obrigações que você tem a pagar, de análises, né, de resultado, de uma DRE, que é um demonstrativo de resultado do exercício, de um período. Então, essa é aí que elas se separam, sabe? No começo, elas têm a mesma base, mas na hora no campo de atuação, uma vai para uma parte mais financeira, a outra vai mais para uma parte de planejamento, de controle, nessa área aí. Entendi. Legal, cara. Mudou muito, muito minha visão em relação a.